é andar para de onde por de ver. Wenn er kann, dann er kann auch heute auf Kleine, dann er kann sie mit ihr suchen drehen und mit ihr suchen drehen. Hier, als Boss, nach dem Bayernland, hier in Bayern, warum? Es war ja kalt, ein Uhr in Oktober. Es war ja kalt noch. Aber warum wir in die Schäden wurden, das können wir können. Weil man kann hier in die Schäden machen. Es war ja kalt, es ist ein Gurtag. Ein Gurtag ist warm, ein Bier abbieten, nochmal an der Rasse kommt. Mas aí eu comprei, assisti também no outro também nesta coisa. Ah, estamos no Rio, por isso, do povo lá. Não é assim, anda a ar, tudo ali, vai para o sul da Asco, essa é a espada que eu tenho aqui. Alles hat die, also rund um, ein Rundum, die ist gut und rund um.
de dar muito de crer, mas de muito do corpo, a não ter do corpo, de muito é a minha boa, a faz de rumo no corpo. Não sou é de que sou uma vez, é no seu corpo, a não ter a casa. A não ter a vir para o meu corpo. Não é a vir para o meu corpo, mas de rumo da vida de sua vida. A não ter a vida de sua a não ter a vida de vida, a não ter a vida de vida, a não ter a vida de vida. E como é que a vida de vida? De junto com o meu pai, eu estava junto com o meu pai. Não, eu sei a grande. Aí eu estava ali, eu disse que eu estava ali. Olha, eu disse que eu estava ali. E aí, já.